Oi, Cleise, vocês sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu vou mostrar para vocês códigos. Um código que é do bolo do 5º aniversário do Animal Jam. É muito fácil, é meio difícil o código de adivinhar, porque é muito estranho mesmo, esse código é bem difícil. Bom, quando eu botar o código, eu vou botar na descrição do vídeo. E se você de uma conta que você ainda não usou esse código, tipo, se você já conhece, você precisa de uma outra conta que você ainda não usou. Vamos jogar com a minha conta que é a Liguinha 123. E ela tem vaga pra adicionar ela. Eu não fico vendo, eu tô vendo outra conta. Foi a primeira conta que eu tentei fazer membro, mas o membro não foi. Nessa daqui eu criei a conta da Gia. Aí eu criei a conta da Gia. Tipo isso. Bom, eu tô aqui já entrando nessa coisa. Vou girar aqui. Pronto. Esse é um dos códigos que nós. E você vai ganhar seu presente. E você vai abrir aqui. Aniversário do Animal Jam. Eu vou trocar com a minha outra conta. Porque eu quero muito subir. Eu já usei isso, só que eu troco com a minha amiga. Tô aqui, já me transformando no meu lobo do Ártico, porque eu não tava no lobo do Ártico. Vou aqui com a minha outra conta. Eu não sei porque que é. Eu sou a única pessoa que fica online. Agora aqui, eu vou botar aqui no que eu não quero nas classes. Nesse caso de toca. Deixa eu ver aqui. Essa é a bandeira aqui que eu não quero. Nossa, eu adoro ter uma conta que tem tudo. Algumas coisas que eu quero, porque eu boto coisas. É porque eu boto uma coisa que eu quero e uma coisa que eu não quero. É muito bom. Aí essa coisa que eu quero aqui. Sim, tem aqui das trocas, vamos lá da pode ver, e foi. Bom, tchauzinho. Posicionei meu bolso e que eu boto na cozinha. Eu vou botar o primeiro saquinho de bolinha. Foi o vídeo. Foi o vídeo e tchau.